Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Primeiro trimestre deste ano, o saldo de empregos formais foi negativo no Pará. Desemprego reduz o poder de compra da população. Cresce o número de adolescentes sem estudo e sem emprego no país. Brasileiros morrem por dia vítimas de imprudência no trânsito. A celebração de Pentecostes na Arquidiocese de Belém. E na entrevista de hoje vamos falar sobre segurança. Hoje é segunda-feira, 21 de maio, Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de desemprego. No primeiro trimestre deste ano, o saldo de empregos formais foi negativo no estado. E a tendência é que o desemprego e a queda de renda acompanhem a maioria dos trabalhadores por todo o ano de 2018. Esse trabalhador não tem muito o que comemorar. Olha, essa crise está difícil. Tá difícil essa crise por causa que nós estamos aqui na aventura trabalhando, né? Mas até agora tá difícil. Os clientes, ninguém tem dinheiro para comprar joias. Sou corretor de joias, mas até agora garoto tá duro. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, 12,7 milhões de pessoas estão fora do mercado de trabalho em todo o país. O índice de desemprego no Brasil atingiu 12,2% no trimestre encerrado em janeiro de 2018. No estado do Pará, essa realidade não é diferente. De acordo com o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIESE, foram feitas no período de janeiro a março deste ano 61.891 admissões, contra 65.871 desligamentos. Segundo dados do DIESE, somente no mês de março deste ano foram feitos mais de 20 mil desligamentos de empregos formais no estado, gerando um saldo negativo de mais de 700 postos de trabalho. A maioria dos setores econômicos do estado apresentou recuo na geração de empregos formais. Dona Arlete espera que essa recessão econômica melhore. Porque o comércio está parado. Então, se não tiver uma melhora, o comércio não cresce. É o que eu espero, né? Porque, amiga, tu pode estar filmando, tu tá vendo como é que tá o comércio, né? Ele tá muito parado. Então, é isso que eu quero, uma melhora pro comércio. Todo nós trabalhador quer uma melhora, né? Se não tiver uma melhora, a gente não cresce. Conforme a pesquisa do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o Brasil só criou empregos formais em 2018 com remuneração de até 2 salários mínimos. No Norte e Nordeste, a situação foi pior em relação aos outros estados. A abertura de empregos nessas regiões fixou na faixa de até 1 salário mínimo. Mesmo em velocidade menor, o desemprego e a queda da renda vão acompanhar a maioria dos trabalhadores por todo o ano de 2018, não só no Pará, mas em todo o Brasil. Para nós todos que trabalhador, é só Deus mesmo, precisa, olha. Só Deus que pode fazer isso a nosso respeito, entendeu? E nós estamos aqui para isso. Com a ajuda de Deus, chega lá, se Deus quiser. Eu creio que nossos políticos vão melhorar, né? Tem que melhorar, porque se não melhorar, a tendência é piorar. A Secretaria de Estado de Saúde Pública do Pará confirmou neste domingo a morte de uma criança de 8 anos de idade que estava internada na Santa Casa de Misericórdia, em Belém, com suspeita de ter contraído o vírus da raiva humana. O falecimento ocorreu na manhã deste domingo. Atualmente, são 14 casos suspeitos de raiva humana, com 8 óbitos, sendo um confirmado por laboratório para a doença pelo Instituto Evandro Chagas. Outros 3 pacientes permanecem internados no mesmo hospital e mais 3 estão recebendo cuidados médicos no município de Breves, na Ilha do Marajó. Todos permanecem em estado grave. Segundo a CESPA, coletas sorológicas foram realizadas em todos os pacientes internados, inclusive nos que vieram a falecer. O órgão disse ainda que encaminha todas as coletas para o Instituto Evandro Chagas e o Instituto Pasteur, em São Paulo, que é referência no diagnóstico de raiva. A meta de redução do analfabetismo no Brasil não foi atingida no último ano. As informações foram reveladas pelos dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua. A meta era que o analfabetismo no Brasil chegasse apenas aos 6% da população.
mas no ano de 2017 esse número chegou aos 7%, um total de 11,5 milhões de brasileiros sem ler ou escrever. Essa meta foi estipulada em 2015 e ainda não foi atingida. A projeção é que até 2024 o analfabetismo seja erradicado do país. De acordo com os relatórios da PNAD, os maiores índices de analfabetismo estão nas regiões Norte, com 8% de analfabetos, e Nordeste, com 14,5%. Estudantes da Universidade Estadual do Pará ocuparam no último sábado o campus de Paragominas, no Nordeste do estado. Segundo os manifestantes, o prédio apresenta problemas estruturais e sofre com a falta de equipamentos. Com cartazes, faixas e narizes de palhaço, eles atearam fogo em pneus, pedaços de madeira e bloquearam um trecho da pista em frente ao prédio da universidade. Atualmente, cerca de 500 alunos estudam no campus. Os estudantes denunciam diversos problemas na unidade acadêmica, como cadeiras quebradas, aparelhos de ar-condicionado danificados e infiltrações nas paredes das salas. Na sala de informática, dos 20 computadores, apenas metade funciona e outra aguarda manutenção. Onde deveria funcionar um laboratório de pesquisas, faltam equipamentos adequados, os reagentes químicos estão com a data de validade vencida. E agora vamos falar de economia. 14 milhões de desempregados tiveram poder de compra reduzido. Muitas vezes, a utilização do cartão de crédito é a saída. Mas os cuidados devem ser redobrados para não cair em uma situação mais difícil ainda. Quem utiliza o cartão de crédito ou cheque especial como forma de pagamento sente no bolso os valores elevados na hora de pagar as dívidas. Mesmo com a queda das taxas, o valor continua elevado, ficando acima de 300%. Utilizar cartão de crédito ou cheque especial não faz mais parte da vida de Sandro Ferreira. Ele aboliu as formas modernas de pagamento após acumular muitas dívidas. Na verdade, eu já estou sem cartão de crédito e sem o cheque já tem 12 anos. Né? Eu preferi cancelar porque eu não estava conseguindo lidar com isso. As altas taxas de juros e a quantidade de parcelas foi o que mais prejudicou a renda do dentista. Como eu digo, eu assumo, sou bem consumista, né? Ia no shopping, viagem, essas coisas, tudo era no cartão. E era muito na questão de, parcela, às vezes olhava, qual o valor? O valor X, era um valor alto para mim. Falei, não posso comprar. Mas se parcelar de 10 vezes, parcela, e comecei a comprar. Então, chegava final do mês, vinham várias parcelas, né? Vários meses daquelas mesmas coisas. Então, aquela coisa acabou virando uma bola de neve. Uma coisa que valia X, além de pagar mais caro por conta de juros. A utilização do cartão de crédito ou cheque especial de forma indevida ou descontrolada prejudicam a vida financeira. O não pagamento das dívidas faz com que elas cresçam cada vez mais. De acordo com informações do Banco Central, as taxas de juros médias cobradas no cartão de crédito rotativo e no cheque especial para pessoas físicas registraram queda no ano passado, mas ainda continuam altas. Em 2016, a taxa anual do cartão de crédito do rotativo chegou a 497,7%, praticamente 500%. Né? Do ano de 2017, em dezembro de 2017, essa taxa fechou em 334,6%, uma queda de mais de 163,1% de um ano para o outro, principalmente por uma intervenção do governo federal na economia, no sentido de mudar as regras de parcelamento do rotativo. Né? Hoje o cliente final, cliente consumidor que opera com cartão de crédito como meio de pagamento, ele pode fazer o pagamento mínimo no primeiro mês, numa média de 15% do total da fatura, mas se no segundo mês ele não conseguir pagar a fatura total, a operadora de cartão de crédito é obrigada a ofertar uma outra linha de crédito com juros menor para ele fazer o pagamento parcelado dessa fatura. As recomendações de economistas é que os clientes bancários substituam essa modalidade por linhas de crédito mais baratas. É interessante, é recomendado, os especialistas recomendam que ele procure o seu agente financeiro e busque uma outra linha de crédito onde ele possa estar fazendo a quitação total da fatura e entrando numa outra linha de crédito com juros menor, né, que ele vai pagar menos. Ele vai fazer menos dispêndio da sua,
da sua receita no final do mês, consequentemente ele vai conseguir controlar melhor suas finanças. A medida de cancelar os cartões de crédito deu a Sandro maior autonomia e melhor educação financeira. O começo foi mais complicado, até porque eu tive que parar de fazer algumas compras, investir em algumas coisas para poder pagar o limite que tinha ficado. Após isso, hoje como hoje, a gente paga tudo no débito, na questão ou em dinheiro. Lógico, tem horas que eu paro e penso assim, poxa, se eu tivesse um cartão ia ajudar, mas nessa eu não caio mais não. O Conselho Regional de Economia Pará-Amapá tem divulgado, através da imprensa e através de cartilha de educação financeira que a gente disponibiliza de forma gratuita aqui no Conselho, métodos de elaboração da sua planilha de orçamento familiar, onde você vai rascunhar em papel ou para usuários mais avançados, planilhas eletrônicas, no computador, onde possam estar classificando as suas receitas, as suas despesas e chegando a uma equação simples, no sentido de que eu saiba dizer no final do mês se eu estou gastando mais do que eu ganho ou não, se eu tenho a possibilidade de poupança. E dentro dessa possibilidade de poupança é o que a gente recomenda. Se eu posso pagar, por exemplo, uma fatura parcelada no cartão de crédito, por que não adotar uma medida de consumo consciente e poupar aquele valor que iria parcelar durante alguns meses e fazer essa compra à vista. E vamos falar de segurança. Na última semana, o Ministério Extraordinário da Segurança Pública, por meio da Polícia Civil, realizou em todo o país a maior operação Luz na Infância de combate à pornografia infantil na história do Brasil. Até o momento, quase 300 pessoas foram presas em várias regiões do país, inclusive aqui no estado do Pará. E para falar sobre o assunto, conversamos com a delegada Karina Campelo, da Divisão de Prevenção e Repressão a Crimes Tecnológicos. É isso mesmo, Marcos. Obrigada, delegada, pela sua presença com a gente. Eu aproveito para lembrar o nosso WhatsApp. Se você quiser participar da nossa entrevista ou ficar com alguma dúvida, você pode enviar para a gente. O nosso número é 98802-3444. Eu acho que a gente pode começar falando para as pessoas de que maneira esse crime, que é também do meio natural, claro, a pedofilia, a pornografia infantil, ele está tão presente dentro das redes, né, doutora? Dentro dessas ações que a sua delegacia ela está investigando, você percebe essa frequência muito forte desses crimes de pornografia infantil? Sim, infelizmente é um crime que ele vem crescendo, né? Principalmente nessas redes mais ocultas dentro da internet, em que as pessoas fazem esse acesso para buscar materiais ilícitos, e dentro desses materiais tem os materiais contendo pornografia infantil. Então é um crime que vem crescendo porque as pessoas acabam se aventurando, né, achando que a internet é um meio que não é possível investigar e que é possível se manter anônimo para cometer esse tipo de ato. Quando a senhora fala de redes ocultas, isso significa que é muito difícil ir localizar esses materiais? Não é muito evidente, não é muito fácil. Então, geralmente o criminoso ele precisa conhecer o caminho para chegar nesses arquivos. Então, um simples buscador, né, você não consegue. Se você jogar lá o nome do arquivo que você quer, não vem. Então, é preciso você conhecer certos softwares, você precisa conhecer certos aplicativos específicos para você ter acesso a esse tipo de material. Então, geralmente o criminoso, o que diferencia é apenas isso, esse conhecimento que ele tem para acessar esse tipo de caminho para chegar no arquivo ilícito. E o que é que caracteriza esse tipo de crime? Bom, o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele trouxe o artigo 241 e suas variações que tratam exatamente sobre esse tipo de conduta que caracteriza, né, o que as pessoas costumam muito chamar de crimes de pedofilia, mas não é bem crimes de pedofilia. Na verdade, são ações como disponibilizar, armazenar, oferecer, produzir. Há quem cometa o abuso, filma, pega esse material e coloca na rede e compartilha em redes de pedófilos, né? Então, também isso é crime. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente, quando ele trouxe essa inovação para se adequar a essa nova realidade aí, né, dos crimes cibernéticos, ele teve esse cuidado de criminalizar várias ações. E do que ocorreu da quinta-feira foi geralmente crimes em que as pessoas armazenavam material e também compartilhavam.
Agora, a senhora mencionou que vem crescendo esse tipo de crime, infelizmente. Mas a gente acredita também que aumentou a fiscalização, como essa operação que aconteceu no Brasil inteiro é um exemplo disso? Com certeza. A fiscalização, ela está sendo mais robusta, né? Então, você vê aí muitas operações sendo desenvolvidas, não só pela Polícia Civil, Polícia Federal. E é possível, sim, as polícias se equiparem. As polícias estão criando unidades tecnológicas. A do Pará é uma das pioneiras no Brasil. A Divisão de Prevenção e Repressão a Crimes Tecnológicos, ela existe desde 2008. Então, fizemos 10 anos esse ano. Então, a gente já tem uma certa experiência nesse tipo de investigação. E aqui no Pará, a gente tenta fazer um combate efetivo desse tipo de crime, para que realmente as pessoas vejam que é possível elas serem responsabilizadas por esses atos. Existe denúncia da população em relação a esses crimes? As denúncias elas são muito pequenas diante da existência dos crimes, porque nem todas, como falei no início, nem todas as pessoas conseguem ter acesso a esse tipo de ambiente. Então, como não é um ambiente muito exposto, então nem sempre qualquer pessoa sabe. Geralmente, as denúncias elas partem dos pais, quando eles detectam, né, que o filho está sendo ali aliciado. Geralmente de parentes próximos, professores, pessoas próximas à criança abusada, né? Mas, infelizmente, pela característica do crime, não é um crime que é muito denunciado. Existe uma faixa etária, um perfil para essas pessoas que praticam essas atitudes? Não, não tem uma faixa etária, não tem um perfil em que eu possa dizer, olha, o criminoso que pratica esse crime, ele tem essas características. Não há. O que pode fazer com que eu possa dizer que aquele criminoso tem uma característica em comum com os outros é o conhecimento desse caminho dentro do campo cibernético. Ele sabe onde buscar, então ele tem um conhecimento diferenciado, ele tem um conhecimento de como ingressar nessa rede. Mas o perfil, ele pode ser qualquer pessoa, ele pode ser o seu vizinho, ele pode ser um professor, ele pode ser qualquer pessoa que está acima de qualquer suspeita. Agora tem que ter cuidado também, doutora, porque muitas vezes você recebe esses tipos de imagens, enfim, e ela fica arquivada no seu computador ou no seu telefone, né? Tem que ter cuidado com esse tipo de ação. Com certeza. Como falei, o crime, a ação de armazenar conteúdos contendo cenas de pornografia infanto-juvenil, você pode incorrer no crime do 241, né? E suas variações. Então, é importante que, se você receber um arquivo desse de uma forma acidental ou alguém postou, né, independentemente de você realmente querer ou não receber, é importante que você apague, você imediatamente apague e nunca compartilhe. Se você compartilhar, você está cometendo outro crime. Então, é importante ficar aí atento a não ficar divulgando esse tipo de material. E se você tomar conhecimento, informar imediatamente a polícia. E para as pessoas também ficarem atentas, aqui no estado do Pará, por exemplo, existem regiões onde esses crimes são mais detectados? Bom, com base no que ocorreu na última operação, foi possível verificar que os maiores acessos vinham da região metropolitana de Belém, né? Então, assim, foi detectado pessoas no interior, mas o número maior é na região metropolitana de Belém, onde, inevitavelmente, é onde há o maior acesso à internet. Existe um número que a gente pode fazer esse tipo de denúncia, doutora? Bom, vocês podem ligar para o Disque Denúncia, né, para o 100, que é justamente para que seja denunciado esse tipo de crime de exploração e abuso sexual infantil. E você pode também procurar a nossa unidade diretamente, procurar os delegados, tem o delegado Carlos, e denunciar diretamente, levando os elementos, dizendo onde foi veiculado aquele material, que a gente vai iniciar assim uma investigação. Fica na Travessa Coronel Luiz Bentes, no prédio da DENARC, no bairro do Telégrafo. Tá certo, a gente agradece, delegada, pela sua presença aqui, obrigada pelos esclarecimentos, principalmente por esse alerta. E se você que está em casa, ficou com alguma dúvida, quiser mandar uma mensagem para a gente, alguma pergunta para a delegada, é só enviar para o nosso WhatsApp, nosso número é 98802-3444. Marcos. Obrigado, doutora. De nada. Próximo ao final da campanha de vacinação contra a gripe, somente 27% das 342 mil pessoas do grupo prioritário procuraram as unidades de Belém para se vacinar.
Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a baixa procura é identificada em todos os grupos, mas ressalta que 50 locais estão disponibilizados a vacina contra a gripe para a população no município de Belém de segunda a sexta-feira. A campanha encerra em 11 dias e ainda não há sinalização do Ministério da Saúde para a prorrogação. A vacina imuniza contra três tipos de vírus, influenza H1N1, H2N3 e B, e deve ser tomada em todos os anos para que seja eficaz. Outra informação negativa, o número de jovens entre 15 a 29 anos que estão fora da escola e também do mercado de trabalho cresceu no Brasil. Isso é o que revela um relatório do IBGE divulgado neste final de semana. Em 2017, o número de pessoas entre 15 a 29 anos no Brasil chegou a 48,5 milhões de pessoas. Desse total, 11,1 milhões não trabalhavam e nem estavam matriculados em escolas, universidades, cursos técnicos ou de qualificação. São os chamados NEM-NEM. O grupo representa 23% da população jovem no país, um aumento de 1,2% com relação ao ano passado. Em contrapartida, o número de estudantes que estudam e trabalham corresponde a 13,3%. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. E ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. 120 brasileiros morrem por dia vítimas da imprudência no trânsito. A celebração de Pentecoste na Arquidiocese de Belém. Senhor Deus, Rei dos Céus. Voltamos com o Nazaré Notícias. Vamos falar sobre acidentes de trânsito, que tem sido um problema constante no Brasil. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, 120 brasileiros morrem por dia no país vítimas da imprudência dos condutores de veículos. Um vizinho meu que saiu de moto, teve aqui na Júlia César aqui um acidente aí que não esperava um carro, o motorista avançou e bateu ele na moto. Ela estava atravessando a rua, aí um motorista não viu, né? Estava na faixa do lado do outro carro, o carro parou e ele não viu. Acabou atropelando a pessoa na bicicleta. O filho da minha filha, ele sofreu um acidente de trânsito na Avenida Independência, acho que uns 3 anos atrás, né? Foi muito falado na mídia, porque ele foi atravessar na faixa, né? E vocês acabaram de presenciar. Eu atravessando aqui na faixa e o carro não respeitou, né? Então, ele passou na faixa e o que aconteceu? O cara da CEMOB, que tinha dado o exemplo, furou o bloqueio e pegou ele no acostamento. Esses são alguns depoimentos de pessoas que presenciaram acidentes de trânsito em Belém. A tentativa de que outras pessoas não sejam vítimas do trânsito é que o DETRAN vem atuando. Diariamente a gente tem as nossas operações ordinárias, que são realizadas em conjunto com o demais órgãos de segurança. E a nossa intenção é justamente essa, para que pessoas não percam suas vidas. Ao sair de casa, esperamos que ela retorne. Um pai de família que está diante do trânsito, a gente espera que esse pai retorne à sua família. Pai, mãe, um familiar em si. Então, o nosso serviço busca essa finalidade, para que pessoas deixem de perder vidas no trânsito. Outra medida tomada pelos órgãos competentes foi a alteração no Código Brasileiro de Trânsito. Com a mudança, aqueles condutores flagrados dirigindo sob efeito de álcool, além de sofrerem processo administrativo, também sofrerão processo criminal, com possibilidade de fiança apenas mediante ao juiz. De acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, cerca de 47 mil pessoas morrem por ano no Brasil vítimas de acidente de trânsito. Apesar das ações educativas, as infrações ainda são muitas. A fiscalização tem identificado um alto índice de veículos com licenciamento em atraso. Essa aí tem sido, posso dizer, a primeira colocada, né? Veículos com licenciamento anual em atraso. À medida que são abordados pela fiscalização, sofrem as medidas previstas na legislação. Em segundo, posso lhe destacar a direção sobre a influência de álcool.
condutores sob influência de álcool que, ao ingerir bebida alcoólica, insistem ainda dirigir veículo automotor, tanto motocicleta quanto veículo 4 ou mais rodas. De acordo com o coordenador, são cerca de 30 autuações por dia envolvendo essas e outras infrações. Quando o assunto é álcool, entre 10 a 15 pessoas são autuadas por semana. Se não houver a conscientização do condutor, infelizmente o serviço da fiscalização e do DETRAN em si, ele parece que não surte efeito. Então tem que ter consciência. Para que essa conscientização chegue ao maior número de pessoas, o órgão promove o Maio Amarelo. O DETRAN, à medida do decorrer do mês de maio, né, desde o início do mês, devido à campanha, estamos realizando campanhas educativas em colégios, campanhas educativas no setor de educação, além das operações ordinárias que acontecem diariamente, né? A educação alimentar e nutricional passará a integrar os currículos das escolas públicas e privadas de todo o país, de acordo com nova lei publicada na última quinta-feira no Diário Oficial da União. O prazo para início é de 180 dias. Juliana Brito tem mais informações. A lei inclui entre os temas transversais abordados no ensino fundamental e no ensino médio a educação alimentar e nutricional. A ideia é que a partir disso a obesidade infantil possa ser reduzida e possam ser fornecidas mais informações acerca do tema. Aliás, esses temas não terão disciplina específica. Eles serão abordados durante outras aulas de outras disciplinas, como ciências e biologia. Essa é uma iniciativa que deve ser implantada em todo o Brasil. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. Os professores da Rede Estadual de Ensino do Pará fizeram a sua Assembleia Geral na manhã da última sexta-feira e decidiram pela continuidade da greve. A reunião foi feita na Escola Cordeiro de Farias, no bairro de Sousa, em Belém. Na ocasião, a categoria avaliou o andamento da greve, fez um apanhado das lutas recentes e divulgou a nova agenda de manifestos previstos para a próxima semana. Entre eles, um ato público cultural na própria Escola Cordeiro de Farias, no dia 25 de maio. A greve na rede estadual de ensino foi iniciada no início deste mês, no dia 2, com 75% das escolas fechadas. Os profissionais reivindicam melhorias salariais e denunciam as precariedades das escolas públicas, a violência e o próprio descumprimento do Pacto da Educação. E agora você acompanha a previsão do tempo para esta terça-feira em alguns municípios da Amazônia. A semana começa com temperaturas amenas em Belém. Durante a manhã, a previsão é de muitas nuvens. Ao decorrer da tarde, estão previstas chuvas que devem durar até a noite. A mínima prevista varia entre 24 e 28 graus. Em São Luís, no Maranhão, a terça-feira começa com muitas nuvens, mas ao decorrer do dia, a expectativa é de chuvas. A mínima prevista é de 25 graus, com máxima de 27. Em Parintins, no Amazonas, a terça-feira será com chuvas. Essa previsão tem se mantido desde a última semana e deve persistir pelos próximos dias. A mínima prevista é de 24 graus, com máxima de 27. Estão abertas as inscrições para o segundo simpósio de cidadania e controle social promovido pelo Tribunal de Contas do Estado do Pará. Juliana Brito tem mais informações. O simpósio inclui, entre outros temas, a educação fiscal e a gestão pública participativa. O evento é voltado para todo cidadão interessado e as inscrições devem ser feitas até as 2 da tarde do dia 28 de maio no site www.tce.pa.gov.br. O objetivo é incentivar as pessoas a participarem da gestão pública. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. Vamos falar agora sobre o consumo de água. Aproveitar a água da chuva para beneficiar populações residentes em áreas isoladas da Amazônia, favorecendo o acesso à água potável e minimizando doenças, é o objetivo de um trabalho desenvolvido por um grupo de pesquisa da Universidade Federal do Pará.
Os altos índices de chuva da região amazônica motivaram o grupo de pesquisa Aproveitamento da Água da Chuva do Núcleo de Meio Ambiente da Universidade Federal do Pará a criar um sistema que possa atender a população que não tem acesso ao recurso. O aproveitamento de água de chuva, ele é baseado na lógica de que você precisa ter água no local onde você reside. Então, a nossa perspectiva é de que existe um número muito grande de pessoas na Amazônia sem o abastecimento de água. Nós estimamos, só nas áreas rurais, em torno de 5 milhões de pessoas sem água potável nas suas casas. E o direito à água, ele deve ser para todos, não, independente de onde a pessoa resida. Dessa forma, nós entendemos que nós precisaríamos desenvolver tecnologia para acesso à água. O projeto visa oferecer tecnologia social às comunidades. Na nossa perspectiva, essa tecnologia, ela é uma tecnologia que deva facilitar o acesso, dar autonomia às populações. Nesse caso, nós consideramos que o tipo de tecnologia mais adequado é a tecnologia social. São tecnologias que não visam necessariamente a lucratividade, mas especialmente onde elas levariam, essas tecnologias levariam a transformação social, ou melhor, o acesso à água. O sistema funciona captando a água da chuva que cai nos telhados e passa pelas calhas. Em seguida, automaticamente elimina as impurezas e armazena o restante, que pode ser utilizado nas torneiras. O grupo já fez instalações do sistema em algumas ilhas de Belém. Elaborar a tecnologia social é justamente isso, né? Que isso não fique com uma família, e sim que isso se espalhe pela sociedade. A perspectiva, ela é bem grande em relação a isso. Nós já fizemos, incluímos essa proposição no Plano Municipal de Saneamento de Água e Esgoto do município de Belém, para as áreas rurais. Ano passado, nós conquistamos a certificação da Fundação Banco do Brasil como tecnologia social. Isso também ajuda a difundir, né? A captação de recurso hídrico ainda é pequeno se comparado ao desperdício no país. De acordo com o Departamento de Recursos Hídricos do Ministério do Meio Ambiente no Brasil, 36,4% da água são desperdiçados e apenas 40% dos esgotos são tratados. Uma forma de evitar o gasto de água potável em casa é armazenar em recipientes a água da chuva, que pode ser utilizada para lavar a casa ou em outras atividades domésticas. A grande maioria da água usada nas casas, ela é voltada ao uso de vasos sanitários. Então, nós estamos falando da possibilidade de substituir água potável jogada no vaso sanitário por uma outra água que não necessariamente seja potável e que não precise ser potável, né? Não existe necessidade. Então, uma sugestão é o próprio aproveitamento da água de chuva, né? Se nós pensarmos que nós estamos numa região que chove bastante, chove todos os dias ou chove o dia todo, né? Nós temos aí estamos desperdiçando essa água. Então é um recurso natural abundante. Uma sugestão é certamente pensar na possibilidade de implantação de sistemas de aproveitamento de água de chuva. Foi prorrogado para o dia 30 de maio o prazo para que as famílias participantes do programa Bolsa Família em Belém façam a avaliação de saúde e garantam a continuidade do recebimento do programa. A avaliação é obrigatória para mulheres de 14 a 44 anos, crianças menores de 7 anos e gestantes de qualquer faixa etária. Os participantes do Bolsa Família devem procurar a Unidade Municipal de Saúde ou a Estratégia Saúde da Família mais próxima da residência, levando o cartão do Programa Federal, a carteira de vacinação das crianças e o cartão da gestante, se for o caso. Mais informações, a Secretaria Municipal de Saúde disponibiliza o telefone 3236-1889. No dia de Pentecostes, a Capelania Militar de Santo Amaro e Nossa Senhora dos Navegantes celebrou o último dia da festividade 2018. O domingo foi
foi festivo na Igreja Militar de Santo Amaro em Nossa Senhora dos Navegantes. Aquilo que Jesus motivos, também dá a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos. Quando então celebramos Pentecostes, celebrando a festa do padroeiro aqui da Igreja de Santo Amaro, Nossa Senhora dos Navegantes, com essa temática, sim, nós somos cristãos comprometidos com a evangelização. Queremos dizer para o mundo inteiro que nós acreditamos na proposta do Evangelho de Jesus e vamos sair, impelidos pela força do Espírito Santo, para evangelizar, para sermos cada vez mais apaixonados por esse Jesus, que é reflexo do amor de Deus pela força do mesmo Espírito no meio de nós. Mas não foi só o Pentecostes que levou a comunidade até a igreja nesse domingo. A festividade de Santo Amaro e Nossa Senhora dos Navegantes também alegrou os fiéis. Com o tema Sim, somos cristãos comprometidos com a evangelização, a festividade foi um convite para servir a Deus. Nós escolhemos o tema da nossa festividade esse ano, apoiados, sobretudo, naquilo que pede a Igreja do Brasil a nível do ano do laicato. Sim, nós somos cristãos comprometidos com a evangelização. Esse é o nosso grande objetivo. Mesmo sendo localizada na Vila Militar, a presença da comunidade do entorno é muito forte. É renovador sempre, né? Trabalhar para a igreja é sempre compensa, né? É, a gente sente renovada a cada participação, numa Santa Missa, na Eucaristia. A semana fica cada vez mais abençoada. Então, trabalhar para Deus é sempre muito gratificante. Eu sempre venho. Na verdade, a paróquia que eu frequento, que é a nossa paróquia, é a Santo Afonso, aqui na Pratinha. Mas eu sempre gosto de vir aqui, que eu acho uma igreja, uma paróquia tão acolhedora. Para que as pessoas, assim como o Áureo, se sintam acolhidos, é que a igreja trabalha. Nós estamos tentando melhorar, né? Como pessoa, como comunidade. Cada ano que passa, a gente tenta se organizar de uma maneira melhor, até para poder acolher melhor as pessoas, né, que chegam aqui buscando Deus, né? Então, nós tentamos sempre melhorar as nossas pastorais, os nossos membros, nos espiritualizarmos melhor, até para podermos passar esse Deus que é amor, que é misericórdia. Prova dessa busca constante para que o Evangelho chegue a mais pessoas é a Yasmin. Ela é catequista e uma das jovens que aceitaram o desafio de viver a palavra de Deus. É muito incrível como o poder do jovem move a igreja, né? E nós, quando estamos juntos, a gente consegue transformar muitas coisas. Principalmente quando tem algumas ações, por exemplo, agora da festividade, né? Então a gente sente que essa mudança do jovem dentro da igreja, ela é necessária. Até porque, como disse o nosso Papa, a igreja só será jovem quando o jovem for igreja. Então a gente precisa dessa manifestação jovem dentro da igreja. Então é muito bom eu formar, como catequista, formar alguns jovens para a igreja e, junto com a Pascom, divulgar esse amor de Deus nas redes sociais. Sobre a festividade, a programação desse ano foi um tanto quanto diferente, com o tríduo em todos os dias da festividade, seguido da apresentação de bandas religiosas. A comunidade abraçou a ideia. A paróquia da Militares, porém, ela abrange também as outras comunidades próximas, né? A igreja fica aberta para todos. Então, nós temos comunidades da Pratinha que participam aqui, do Providência, da Arthur Bernardes em geral. Necessariamente, a gente conhece as ovelhas pelo seu pastor e a gente conhece o pastor pelas suas ovelhas. Viver na Igreja de Santo Amaro é viver exatamente essa efusão do Espírito Santo de Deus, que a cada dia tem nos dado vários e vários dons, que a cada dia tem nos dado o prazer de evangelizar, não só nesse lugar, mas também como toda a família naval pertencente à Marinha do Brasil, aqui no comando do 4º Distrito Naval. Eis aí o nosso perfil. O amor do Pai e a força do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que me reuniu na mão de Cristo. E no último sábado, a Igreja de Belém se reuniu para celebrar Pentecostes. A Arena Guilherme Paraense, o Mangueirinho, ficou lotada. Na arena, o clima era de animação com muito louvor. Solte sua voz! Como aquele que deseja ser enviado!
A programação da Vigília de Pentecostes em Belém iniciou às 14 horas com o momento mariano. Logo depois, iniciou a última novena em preparação à festa. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. O Pentecostes deste ano teve como tema É Necessário Nascer de Novo. Testemunhos ajudaram a comunidade a refletir esta passagem, retirada do Evangelho de João. Fiéis das 89 paróquias, padres, diáconos, movimentos e pastorais da Arquidiocese de Belém participaram da programação. Caravanas vieram das 7 regiões episcopais para a grande festa. Vem Espírito Santo de Deus! Cantemos! Vem Espírito Santo de Deus! A missa solene marcou o ponto alto da programação. Dom Alberto Taveira e os bispos auxiliares Dom Antônio de Assis Ribeiro e Dom Irineu Román celebraram a solenidade que marca a presença do Espírito Santo na igreja. A celebração recorda o início da ação evangelizadora no mundo. Alegre-se comigo pela beleza, a diversidade, a variedade, idades, vocações, estados de vida, serviços. Desejo que todos vocês aqui presentes, todos nós, experimentemos esta maravilhosa dignidade. Somos filhos de Deus. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai onipotente, nos louvamos, bendizemos, adoramos. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, é só enviar para o nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré, seja mais um. Ligue 4006-9211. E o Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá! Até lá!